que glória a Deus. Vem cá, Carol, vem. Vamos comer ali? Vou abrir para vocês lá. Vem, Carolinha. Só para lembrar, Grenal hoje 1-0 Grêmio, só para variar. Porque o companheiro que está no banco tem todas as condições de jogar também. Vou abrir o paraíso aqui para os cavalinhos.